cada vez mais no nosso cotidiano. Por quê? Você tem uma câmera acoplada no seu smartphone que te permite registrar qualquer coisa a qualquer momento do seu dia, seja na rua, no trabalho, em casa, num passeio com a família, enfim, qualquer lugar. E mais ainda, dali mesmo você consegue mostrar para o mundo o registro que você fez. A IP Galeria se preocupa em como você vai executar essa fotografia, como você vai fazer o uso dessa ferramenta, né? Então, no dia 30 de maio, eu vou estar dando para vocês essa saída orientada de fotografia e celular que vai acontecer lá na URCA, para vocês entenderem, para eu conseguir mostrar para vocês e dividir com vocês as minhas experiências sobre um uso melhor, um uso mais adequado da fotografia mobile. Eu espero vocês lá.